me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Parece que a embreagem tá patinando, cara. Hã? Não entendi. É, patina, tá solto. Mas será que é a roda ou a embreagem? Só não chegou a ver, né? Eu tava descendo, agora que eu vim pra casa já tá aqui perto. Ou é minha embreagem, tá patinando ou não tá grudando a moto? Não, tá patinando. Tá patinando. Não, tá patinando a embreagem, não. É. Ai!
Pode vir montado, coelho. Que pode vir, eu vim. Vou mesmo. Deu zebra? Olha lá onde a roda traseira ficou. Saiu pela esquerda ali, ó. Rodrigo, eu acho que vocês me colocaram uma enrascada hoje, né? Hein, Bernão? Vocês colocaram eu numa enrascada hoje, né? Cara, sobe! E ele foi bem, hein? Foi, não sei porque não fez de novo. Primeiro, Sabrina? Primeiro. Olha lá, o pedal foi embora. Pinou. Pinou, não vira mais, só cortando. Olha, já a segunda, terceira vez que cada um que estamos vindo aqui. Agora que tá saindo o barro aí, ó, que tá aderindo um pouco. Maurício, agora ele tá com sangue no zóio. Vai lá, sobe lá, garoto, você sabe. Vixe, desceu lá pro capinha fora, Maurício. E tá funcionando, corre lá. Corre lá que não afogou. Subiu. Cair, meu Deus, olha só onde foi parar essa motoca, velho. Peraí que te ajudo você tirar ela aí. Ai. Subiu, né? É só pra virar a moto, vai vendo. Olha lá, dá uma danadinha. Pera aí, que eu vou fazer uma coisita. Pego aqui, ó. E você já fica alinhadinho, ó. Beleza. Hã? Uma mão, hein? Ah. Eu falo que eu sou o anjo da guarda de vocês, vocês não acreditam? Essa eu quero filmar de primeira, mas você vai rezar o Pai Nosso de novo? Eu vou, tô concentrado. Então vai, eu espero. Lá, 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 lá. É. Parou perto. Parou perto, viu? Vamos puxar ela agora. Desengatou.
não. Tô dormindo. Ah, não acredito, Rodrigo. Parei pra nanar um pouco. Tá certo, cansou, né? Cansei. Ainda bem que você fez do lado de cá, se fosse pro outro lado, hein? Você encostou o pedal aqui e perdeu o controle da marcha? Ah, eu acho que eu apertei o freio da frente.